Então, senhoras e senhores, no meu quadro é vermelho, representando a equipe Team Case. Senhoras e senhores, lutando na categoria até 52 quilos, faça barulho para receber Lana! No meu quadro é azul, representando a equipe Team Quebra-Osso, também na categoria até 52 quilos, senhoras e senhores, receberão Gabriela! Thank you.
final e o resultado final. Vamos acompanhar. E a vencedora, decidirá